no ar a Rádio Libertadora, Rádio Clandestina da Revolução, a Baixa Ditadura Militar. Alguns brasileiros, a vida nos acusa de proibir de armazém, mas não tem outra coisa, não revolucionários que lutam a mão armada contra a atual ditadura militar brasileira e o terrorismo da família. Exibição, cultura. É. Tá faltando cultura nessa porta cidade aqui, ó. Aqui só tem vôlei, certo? Vôlei nesse trem. E a porra dos kamikazes lá da câmera lá. Isso aqui é cultura. Ó, pra quem gosta de rap aí, ó, parece que hoje tem GOG. GOG? É. GOG? Quer falar do GOG? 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 Black Media.